Porque Deus nos ajudou. Chegamos até aqui porque Deus aprovou esta obra. Muito sabor que esta obra não ia chegar no caminho. Deus por todos que nos ajudaram nessa festa. Essa minha amiga que se encontra que aqui está agora uma Maria. É o que mais nós precisamos. Uma bênção na nossa vida. Você pode vir para cá, o nosso endereço na rua Vale das Cortinas, no número 143. Assembleia de Deus nos deve de Vila. Obrigado, Deus. Amém. Senhor, abençoa o louvor, em nome de Jesus, multiplique na vitória.